A Ato XP Empresarial se destaca no mercado por identificar a necessidade de seus clientes e supri-las. E eu mesma trago na reportagem mais detalhes sobre a Ato Investimentos. A Ato XP empresarial sempre buscou atender as demandas de seus clientes. E foi pensando nisso que surgiu a Ato Investimentos, um braço da empresa que oferece uma consultoria personalizada sobre investimentos e saúde financeira. A Ato Investimento nasceu a partir de uma demanda reprimida, identificada pela Ato Consultoria, junto aos nossos clientes. No processo de consultoria, muitas das vezes, nossos clientes buscavam projetos de investimentos ou de reestruturação no mercado financeiro, para melhoria de fluxo de caixa, para fins de investimento e expansão mercadológica. Focados na qualidade do atendimento, em busca das melhores soluções, a empresa garante operações estruturadas e um pós-venda diferenciado. Todos os nossos clientes têm um atendimento personalizado, dedicado e exclusivo. A grande vantajosidade também é a comodidade e o auxílio em toda a parte burocrática. Nós procuramos proporcionar aos empresários uma forma de captação de recursos de uma forma fácil e simples. Nós sabemos que para eles às vezes é difícil, às vezes é complicado, então nós tentamos minimizar toda a burocracia que existe nessa transição. Um diferencial da Ata Investimentos é a conexão que a empresa oferece a seus clientes com 39 fontes financiadoras, a única do Brasil com essa vantagem exclusiva. A Ato Investimentos está dentro das diretrizes da Lei Geral de Proteção de Dados e já recebeu diversas premiações diante do trabalho desenvolvido. Inclusive, como a melhor empresa brasileira do ano 2022, pelo Instituto Latino-Americano de Qualidade, compondo o Brasil Summit 2022. Planos de expansão, ato investimentos, almeja ampliar o seu networking e estender o seu atendimento em todo o país. Para o segundo semestre de 2022, estão inaugurando mais duas unidades de negócios. Uma no estado do Mato Grosso e uma no estado de Minas Gerais. Para nós é uma grande honra estar vendo a nossa empresa crescer. A transformação que nós estamos fazendo na vida dos empresários, isso para nós é o mais importante, ver que nós estamos ajudando as empresas, os empresários, a crescerem cada vez mais com sustentabilidade. <music>